aí, galera, beleza? Estamos aqui no Expo Baixos, junto com quem? Pela primeira vez em Goiânia, aqui com o D2M, canal D2M. Boa, salve, galera! Prazer conhecer o cara aqui, mano. E você que tá aqui no canal M7 Móveis. Móveis planejados. Faz guarda-roupa. Faz guarda-roupa, móveis planejados de cozinha. É nóis. Não, M7 Móveis. Trabalho muito legal. Se inscreva no canal, caso tenha caído de paraquedas. O cara tá fazendo um trabalho muito bom e esforçado, então valoriza, oh, irmão. Valeu, hein? Cara, que humildade sempre. Sou nada, sou mó pau no cu. Eu sou mó pau no cu. Falou, valeu. Valeu. Prazer.